Fala galera, aqui quem fala é o Eric do Jogo Detonado. Hoje eu vos trago um tutorial de como ativar a conquista. Cara, é meu carro. Então, direto ao ponto. Tudo que você precisa fazer é ir na primeira fase do jogo, que é a fase As Ruas. Depois que você passar uma grande descida, haverá um carro vindo com tudo contra a parede. É nesse carro que você precisa agir. Basta bater nele até o destruir. Espero que você tenha aproveitado essas informações nesse vídeo. Obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Não esqueça de curtir e se inscrever no canal. Ah, outra coisa. Tem algum jogo que você quer recomendar para eu platinar? Deixe no comentário. Ou algum jogo que você quer que eu faça um gameplay ou detonado. Deixe aqui no comentário também. Todo o feedback é muito bem-vindo. Até para eu melhorar cada vez mais. Nos vemos no próximo vídeo. Falou e fui!